Nesse vídeo eu vou te ensinar a deixar todas as suas anotações, suas tarefas e deveres na tela do seu iPhone utilizando os widgets. É isso aí, os widgets. Vem cá para a tela do meu celular que eu vou te ensinar agora. Mas antes, chama no like, que é muito importante para a gente, esse seu like, esse seu comentário aqui para fazer esse canal crescer ainda mais. Beleza? Vamos lá? Para você que não sabe o que são widgets, é isso aqui, ó. Isso aqui é um widgets. Widgets é como se fosse uma animação dos seus aplicativos que você consegue ver mais informações dele sem precisar abrir ele. É isso mesmo. Você pode digitar do jeito que você quiser. Eu posso colocar para cá, jogo para lá, jogo para cá, enfim. Eu consigo utilizar o widgets da melhor maneira. Esse aqui é um widgets de atividade física. Eu consigo bater o olho aqui e ver que são 10h48 da manhã e eu já bati minha meta de atividade física, já fiz o meu compromisso de fazer 30 minutos de atividade física, certo? E já estou 6 horas em pé. Isso que são 10 horas. Eu sou um bichão. Mas eu consigo ver sem abrir meu aplicativo. Olha que interessante. Como é que eu faço isso com o meu calendário, com o meu Notas? É muito simples. Você vai fazer o seguinte. Você vai pressionar qualquer aplicativo aqui, ó. Pressionou. Editar tela de início. Aí você vem aqui nesse mais aqui, ó. Clicou nesse mais, aqui vai aparecer todos os seus widgets. É isso aí. Nesses widgets, você consegue ter acesso a, olha lá, o seu Notas, o seu, aqui ó, vamos lá, tiro daqui, meu calendário, certo? Aqui no calendário, você coloca suas tarefas no calendário, você, sem abrir o calendário, você consegue ver, ó, amanhã, reunião, não sei o que, papapá, lalala, tatatá, tá entendendo? Sem precisar abrir o seu calendário, somente de bater o olho. Ah, Felipe, que legal, cara. Eu consigo ver isso sem quando o meu celular estiver bloqueado? Sim, você vai fazer o seguinte, você vai pegar o seu dedo, arrastar para o lado, certo? E aqui está acesso a todos os widgets. Eu só coloco aqui a bolsa de valor. Ah, Felipe, eu quero mais. Você vem aqui em editar, personaliza, vem aqui no mais. E aqui você coloca o que você precisa. Ah, eu preciso aqui, vamos lá, dos aplicativos que eu faço mais busca pela Siri. Posso deixar assim, posso deixar assim, posso deixar assim, mas eu quero deixar assim. Eu deixo aqui, certo? E todos os aplicativos que eu tenho mais busca, eles estão aqui agora, certo? Ah, mas eu quero agora o calendário. Vamos lá, vem aqui calendário, coloco o calendário aqui. Vou colocar desse jeito aqui, grandão, adicionei, certo? Aqui está todo o meu calendário. Se eu bloquear meu celular, se eu bloquear, vai parar o vídeo aqui, certo? Bloqueei, vai parar o vídeo, parou. Mas eu vou virar minha câmera para você. Se eu arrastar para o lado, aqui eu tenho acesso a todos os meus widgets que estão aqui na palma da minha mão. Aí eu sei de todos os meus deveres sem precisar desbloquear meu celular. É só arrastar para o lado. Ó. Aí, ó, meus widgets. Certo? Ah, Felipe, eu quero ter acesso ao meu WhatsApp. Eu clico aqui, pum, já tô direto dentro do meu WhatsApp. Gostou dessa? É dessa maneira que você deve utilizar o seu widgets a seu favor. A função do widgets é que você tenha acesso aos seus aplicativos sem precisar entrar dentro do aplicativo, só de bater o olho através das principais informações que você precisa. O calendário, isso é legal, na hora de você ver, sei lá, a bolsa de valor, isso é legal, na hora que você tiver ter acesso ao buscar do Siri, para você que busca tanto aqueles aplicativos no seu aparelho, é legal. Enfim, tem N maneiras de você utilizar o seu widget de acordo com o perfil da pessoa. Então, o widget é interessante, ele gasta mais bateria, porém, o seu iPhone está aí para te servir e não você ficar servindo ele. Se esse vídeo te ajudou de alguma maneira, clica aqui no like, compartilha com os amigos, certo? Se inscreva no canal, que é muito importante, ativa o sininho e todo dia tem vídeos como esse para você aprender tudo sobre o mundo Apple. Valeu!